Pode se sentar aqui, por favor? Aqui? Aqui? Quer? Então tá bom, obrigado. Vou te fazer algumas perguntas, tudo bem? Tudo bem. Eu vou te fazer umas perguntas, tudo bem? Tudo bem. Uma pergunta está você, tudo bem? Tudo bem. Você é um bom pai? Eu sou um bom pai. Sim. Essa é uma pergunta difícil, né, de responder, porque é tão relativo, ainda mais quando tem 5 filhos, né? Você gostava de brincar de carrinho quando era criança? Sim. Gostava mais de bola do que de carrinho, mas gostava bastante de brincar de carrinho também. Eu gostava bastante. Bruno, isso é o amor de pai. Ixi, eu tenho que responder esse negócio difícil? Eu não tenho explicação, não. É só sendo pai mesmo pra sentir. É difícil, não tem medida, porque o amor de pai eu vejo que é aquilo que Deus deixou pra gente. Quem você era antes de ser pai? Você planeja um passeio, você pensa em você. Então, esse era o Daniel antes de ser pai, era eu. Não tinha tanto esse projeto de ser pai, né? As coisas foram acontecendo e foi mudando. Mas eu era um adolescente, um menino brincalhão. Qualquer dia você pode convidar a sua criança interior para brincar comigo? Sim, com certeza. Eu acho que direto a gente convida. Qual foi o dia mais feliz da sua vida? O dia mais feliz da minha vida? Ah, foi o dia do nascimento do meu primeiro filho, da minha primeira filha. Se eu pudesse voltar atrás e assistir 1.000 vezes, eu assistiria as 1.000 vezes. Porque foi uma emoção diferente escutar o choro dela no corredor do hospital. E olha que ela chorava, chorava, chorava muito no corredor do hospital. Me conta, qual foi a última vez que você e sua esposa fizeram uma coisa muito legal, só vocês dois? Só nós dois? Olha, foi quando a gente fez a segunda lua de mel. Mas isso faz um bom tempo. Essas perguntas mexeram com você? Ah, com certeza. Mexeu um pouco. Ah, mexeram comigo também. Eu sei. Sim, mexe, porque não é nada daquilo que a gente tinha combinado, né? No carro, em casa. Na matemática, a gente tem uma palavra que chama mensurável e tem uma palavra que chama imensurável. Eu classifico o amor de pai como imensurável, que é aquilo que não dá para medir. Que o amor de pai eu vejo que é aquilo que Deus deixou pra gente, né? Eu acho que a única vez que eu cumpro o mandamento, amar o outro como a si mesmo, é quando eu sou pai. Porque quando a gente é pai, a gente acaba amando o filho como a nós mesmos. Ai, eu ganhei um carrinho. Carrinho, que legal. Obrigado, meu amor. Ah, nós te amamos. Foi amor. Isso. Parabéns, papai. Nesse dia especial, eu desejo a todos os papais um dia lindo, cheio de amor, sorrisos e momentos mágicos com a gente. Vocês são os nossos super-heróis e nós amamos vocês do fundo dos nossos corações.